O Japão lembrou neste sábado os seis anos do tsunami que atingiu o litoral e provocou o desastre nuclear de Fukushima. A tragédia deixou mais de 18 mil mortos e desaparecidos. E até hoje, 123 mil pessoas não podem voltar às suas casas por causa da radiação. Exatamente às 14 horas e 46 minutos, o país parou para fazer um minuto de silêncio. Em Tóquio, o primeiro-ministro Shinzo Abe participou de uma cerimônia solene. E baixou a cabeça em oração. Há seis anos, nesse exato momento, um terremoto de magnitude 9 atingiu o Japão e causou o tsunami e o acidente nuclear de Fukushima. A onda gigante de destruição deixou cerca de 18.500 pessoas mortas ou desaparecidas. Muitas dessas regiões receberam flores hoje. Foi um terremoto de magnitude 9.0 que atingiu o Oceano Pacífico e provocou o tsunami. A força da água avariou os sistemas de resfriamento da usina nuclear de Fukushima, levando a explosões em três dos seis reatores com vazamento radioativo. O terremoto e o tsunami causaram danos generalizados às casas, enquanto a radiação espalhou-se por uma vasta área. Mesmo seis anos após a tragédia, mais de 123 mil pessoas ainda não podem voltar para casa por causa da radiação. Entre os deslocados, há quem acuse o governo japonês de querer acelerar o regresso às regiões próximas a Fukushima antes dos Jogos Olímpicos de 2020.